sou Manuela Raimundo Carvalho. Tenho 27 anos. Moro a Almenas. A minha mãe tem 24 anos. É mais nova de mim. Eu gosto muito daqui, de Vaz de Souza. Gosto de bombas. Toco as pessoas. Balas para pessoas, estou cheia feliz, contente. O grupo de espiral também tocam os bombos, também. Junta tudo de nós, e eles juntam de nós, a tocar de pé de nós, é que causa Braga Ramana. Gosto muito daqui, aprendendo tudo aqui. Ponto Cruz, outro ponto também, faz o som assim, espera aí. Terceiro ponto. Faço sempre assim. Tio saco. É igual. Pronto, é igual. Qual a deles? E eu fiz essa parte assim. Aguda e puxa. Está a ver? É que fica assim. E também piscina e também a fisca dos vidros. E também dança quarta-feira. O que gostas de fazer na dança? Aquela música de meu amor. Aquela. Também eu gosto dessa. E também aquela de meu amor. Para frente, para trás e depois os pés para aqui. Outro, e depois outra música. Tenho a fazer assim. Eu sou Fernando, tenho 27 anos. A minha casa é assim, eu pai não tenho pai. Antes tinha, agora já não tenho. Agora só tinha mãe. Eu tinha as irmãs. A escola é mais importante para mim. Porque eu faço muitos trabalhos, tapetes, malas, sacos. E também danças, não danças? Danço. E gostas? Eu adoro. Sim. É fácil? Não, é muito difícil. Mas para mim não. Para mim eu já sei. Triar mete-se o fio, bate-se e faz.
casa e faço tudo. Faço comida. A minha mãe agora me pode estar doente. Numa vista. Foi ao médico estes dias. E ela por acaso faz tudo. Gostas de tocar nos bons? Gosto, muito. E eu lá na casa a minha mãe comprou um para mim, um bombo. Eu sempre a dar os toques, eu sempre. Está aqui, a pé, de mim. É meu amor, amo muito. Para sempre. O Fernando é meu amor. Gosto dele. É meu coração fundo, amo muito. Também a minha anela, está na minha foto. Escreve-te cartas, dá-me a minha colar, pulseiras e tudo. Só que eu vou estar saudades ao meu namorado a ter agosto e que daqui a pouco morrer por 8 anos. Vou estudar com a minha irmã, a escola dela, e a amiga dela está lá, vou-me dar a capa. A mim, todas as amigas, a minha namorada, todas vão me dar a capa, ainda lá, fazer décimo, as amo, e elas vão me dar. E vais-te embora então? Para o ano? Foi terrível. Para perceber um bocadinho este discurso da Andreia, se calhar é importante algumas informações, nomeadamente que ela tem uma irmã com 20 e tal anos também, e que tem muitas vivências que um jovem desta idade costuma ter. Ela está habituada a ir à discoteca, ela está habituada a ir ao café com os amigos, está habituada a ir para o acampamento com a irmã e ficar lá sem os pais, o que também lhe dá assim uma sensação de liberdade que a maior parte dos outros jovens que nós cá temos não têm. A Andreia acha que por estar com a irmã não tem supervisão dos pais, pronto, e sente-se como uma rapariga de 20 e tal anos. E se calhar estas vivências todas que ela tem fazem acreditar que um dia vai casar, vai ter filhos, e ela assume muito o grupo da irmã, o grupo de amigos, como sendo os amigos dela, e ela assume muito os projetos de vida da irmã, que passam por andar na universidade, por tirar a carta, por ter filhos, e ela projeta estas ambições todas da irmã nela própria, e ela acredita que vai ter as mesmas coisas que a irmã. Às vezes ela pede-me, prenda-se, às vezes. E eu falo com a minha mãe e a minha irmã compra. Com Ana? Sim. Foi? E assim que eu tenho foi a minha irmã. E assim ela foi o que comprei. É mais simpática. É? E a mais bonita do mundo. Vamos passear, vamos à praia. Ela me pediu para ir à praia. O Fernando tem uma família enorme e também tem estas vivências todas dos sobrinhos e ele acaba por ser envolvido neste discurso da Andreia e acaba por também partilhar muitas destas ambições com ela. Mas eu acho que aqui o discurso centra sobretudo na Andreia. A Andreia é que acaba por ter estas aspirações todas e acaba por influenciá-lo e o discurso dela acaba por ir um bocadinho atrás do dela. É fofinho, riquinho. A cara dele é fofo, que lindo. Se eu pôr os óculos, é menos. Só que o corpo dele é lindo. A
Às vezes, eu estava a jogar a bola, a melhor minha amiga é Cara Pinto. Às vezes, ele não estava a jogar a bola, taco comigo, a andar comigo. Agora é assim. E às vezes, sabe-se. Mas eu não. Eu vou a ver a dela e digo, passa. O que acontece não conta. Mas parece que é tudo bem. Sim. Se eu pinto, é só para ele. Põe no perfume, é só para ele. Não, pá. Não gosto de ver o raio do cu. Ah. Caraças! O meu cu é grande. De morar. É amor. E eu, a falar amor, é isto. Tem que ser. Passa com o coração, é só para ele. É meu amor, há muito. Então, se quer casar com o meu amor? Aceito. Há muito. Passa. São ambições legítimas, mas a maior parte delas não irão ser possíveis de se concretizar, não é? Pelo menos na sociedade em que nós vivemos. Por vir à escola, é mais importante para mim, eu estava sozinho. Não estava mais ninguém. E eu falei com uma amiga minha, ter que ir nessa escola e para vir para esta. E eu aqui estou bem. Não queres sair daqui? Não. Então cedo não vais sair? Nunca. Nem eu e nem a Andrea. O meu corpo é só o dele. E ela diz: o teu corpo é o meu corpo. Tem que ser, sim.